Cláudia, já nos encontramos, né? Pela manhã no Instituto Caldeira. Queria agradecer, em primeiro lugar, a oportunidade de estar aqui, que com certeza se deu pelo convite da Paula para me juntar à comitiva dela, diplomática vindo a Porto Alegre, com uma excepcional receptividade de encontro pelo mundo. Flores, que tanto bem nos recepcionado e viabilizado esses contatos que para nós são extremamente importantes, né? Eu represento uma empresa tcheca de tecnologia da publicidade e que já tem atuado em 35 países com uma tecnologia diferenciada e que, apesar da mídia programática já existir aqui no Brasil, ainda não está muito desenvolvida, né? Na Europa a gente já tem resultados bem concretos. E por isso fizemos um estudo do mapeamento mundial e visualizamos que o Brasil e a América Latina têm um grande potencial para esse desenvolvimento. Simplesmente porque a quantidade de mídia online aumentou em 25% nos últimos 2 anos. Mas a mídia programática pode potencializar esse material. Não sei se o senhor já conhece sobre mídia programática, mas bem resumidamente, bem assim, resumidamente, numa linguagem simples. No passado, a mídia online, para ser divulgada, por exemplo, em um website, o anunciante fazia um contato direto com esse veículo para comprar um espaço. E aí essa mídia ficaria ali por X tempo, por X valor. A mídia programática é uma tecnologia que traz a inteligência artificial e uma programação. E aí, em vez de nós termos um anúncio fixo no mesmo site por um X tempo, nós temos, ao invés disso, nós temos um espaço publicitário. E aí esse espaço publicitário é preenchido com diversas mídias, não só com uma. E esse preenchimento se dará pela inteligência artificial de acordo com o perfil do usuário que está entrando no site. Já sei o que é, um experimento como consumidor. Uhum, exatamente. E aí o que se tem um embate, né, ainda é que alguns processos exageram nessa composição dos espaços publicitários nos sites, tornando a experiência do usuário até um pouco chata, né? E aí a gente vem com também a inovação, trazendo formatos diferenciados que fazem com que essa experiência do usuário seja mais amigável, menos impactante, mas que ainda gere receita para o publisher, que é o dono do website, né? Então, resumidamente, é esse o trabalho que a R2B2 faz há já um tempo no mercado e agora vindo para o Brasil, eu sou a representante. Minha ligação com a República Tcheca vem de longa data, agora essa é a minha atividade comercial, mas eu tenho uma ligação com a República Tcheca já de praticamente 16 anos na área cultural. E aí já fiz vários projetos com a Paula, enquanto ela atuou como cônsul-geral da República Tcheca em São Paulo. Eu aprendi o tcheco, eu já estive na República Tcheca levando um grupo brasileiro para lá, já vim para cá, e desenvolvemos muitos projetos. E eu fui a diretora do grupo de dança folclórica em São Paulo por 7 anos. E aí eu estou mencionando isso porque o senhor falou do espaço, do passo municipal. Inclusive, né? Até aproveitando, uhum, né, que é a nossa próxima, agora, a nossa agenda ali com o secretário Henrique. Nós vamos lá, isso, vamos ao Paço Municipal, vamos lá, enfim, para conhecer o mobiliário, né? E aí já podemos aproveitar e falar sobre as oportunidades, essa intenção.
E já vamos para o primeiro passo de tudo isso, né? Isso aí para hoje. Nós fizemos numa das festas da República Tcheca, da comemoração da República Tcheca em São Paulo, talvez você se recorda, aquela exposição dos trajes típicos de recorte que nós organizamos e foi muito bonito. Porque são trajes que têm assim, mais de 100 anos. São muito interessantes, né? Então, assim, desculpa, mas eu precisei mencionar, porque eu acho que seria algo, Fernando, que te parece, né? Uma exposição dos trajes típicos, né? Impactante. Temos trajes, certamente, aqui, das associações que estão aqui, poderíamos ver de trajes de São Paulo. Aqui, se me permite, alguns trajes não tem na República Tcheca, que tem aqui. Ah, é exato. Ah, nós podemos falar com... Tem sim, estamos esperando. Você, Cláudia, comentou que não tem uma demanda importante de vocês... Agora, abordamos lá. Não, falamos lá essa questão cultural, podemos já falar com o secretário Leite. O secretário da Cultura já está. E está nos aguardando. E aí, depois, na sequência? Depois. O senhor está com o trabalho? Não, vou poder. Eu tenho a vereadora lá. Se me permite um minuto, porque como eu percebi tão elogiosa manifestação sua e da minha embaixadora, eu quero lhe comentar que, e para a embaixadora, que eu aceitei o convite do Comitê de Desenvolvimento de Colégio, que eu não precisaria aceitar, né? Lhe confesso que de conselhos eu tenho uma lista bem ampla para cumprir, né? Além da República Tcheca, além da associação do consulado do Rio Grande do Sul. Mas eu aceitei o convite, o honroso convite do Comitê de Desenvolvimento de Porto Alegre, porque eu percebo a honestidade de propósito a qual a senhora se manifestou e que já enxerga em Porto Alegre. Então, eu como empresário, eu entendo que aquilo que a senhora visualizou em pouco tempo já manifesto de maneira visível. Isso é, eu como empresário, uma medida muito clara de gestão séria com honestidade de propósito. Não fazendo uso do ambiente público de maneira inadequada e fazendo uso de maneira legítima do ambiente público com associações sérias de responsabilidade privada. Acho que isso é o que faz com que rapidamente se evolua, né? E só para não me estendendo, agradecer também a sua manifestação e aí externando para o nosso prefeito em exercício o motivo de eu aceitar esse convite da República Tcheca, a embaixadora sabe disso, se diz muito da trajetória do meu bisavô. Então não vou me estender aqui. Isso é o que me honra participar.